Pelotão Velame, para a apresentação, sentidos! Tem fibra, tem garra e determinação! É o glorioso primeiro pelotão! Velame Brasil! Para a apresentação, sentidos! Com a civilização, ciências prontas para cumprir qualquer missão! Divulgue Brasil!
Prometo cumprir rigorosamente as ordens das autoridades a quem estiver subordinado. Respeitar os superiores hierárquicos. Tratar com afeição os irmãos de arma. E com bondade os subordinados. E dedicar-me inteiramente ao serviço da pátria. Cuja honra, integridade e instituições defenderei com o sacrifício da própria vida.